nós, aqui em Vila do Conde, temos uma cidade belíssima, com condições absolutamente excepcionais. Portanto, aqui no nosso centro histórico de Vila do Conde, e nestas avenidas oitocentistas, como também nas Caxinas, na envolvente à Igreja dos Seus Navegantes, que são os dois polos que nós encontramos e que temos para que os nossos mercados de Natal funcionem, integrado nas nossas festas de Natal. Mas temos aqui, de facto, uma grande aposta, um grande investimento naquilo que é tradicional, naquilo que é a nossa vida comunitária, porque o Natal também é uma festa de cariz religioso, é bem verdade, mas também muito comunitária, bastante comercial, e também é uma aposta naquilo que são as atividades económicas. Esta é uma parceria da Câmara Municipal com a Associação Comercial e Industrial de Vila do Conde, e temos aqui uma panóplia durante estas 5, quase 6 semanas de Natal em Vila do Conde com as nossas iluminações. Temos aqui todos os motivos, todos mesmo, para que os vilacondenses venham visitar, mas especialmente todos aqueles que, à volta aqui nas nossas comunidades, nas cidades vizinhas, nos concelhos vizinhos, também se sintam bem aqui com esta oferta natalícia, que eu, de forma insuspeita, considero verdadeiramente excepcional. O que eu desejo, é aquilo que todos nós desejamos, é aqueles nossos mais queridos, aos nossos familiares e aos nossos amigos, que sejam umas festas muitíssimo felizes, com muita esperança, com muita fé verdadeira, interior, no futuro, e que enquanto comunidade todos os vilacondenses possam viver este momento também em família, especialmente aqueles que se sentem durante o ano um pouco mais sós, que aproveitem também estes momentos que são solidários, e aos nossos queridos, repito, irmãos e irmãs polveiras, exatamente o mesmo sentimento de muita felicidade, que seja um Natal muitíssimo feliz para todos.